do Belvoir! Chega mais galerinha! E aí, galera? Vamos cantar um pouquinho? Vamos lá! Não quero ver ninguém em sociedade! Vamos lá! Essa primeira... Chama mais alguém aí pra ficar junto com vocês, tá? Chama a galera! Vem, galera! Vem, galera! Vamos lá! Além de veio, além de veio! Vamos lá! Aperte a mão do amigo mais perto, aperte a mão e deixa lá lá. Aperte a mão do amigo mais perto, aperte a mão e deixa lá. Cante tá lá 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 lá, aleluia, tá lá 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 lá, aleluia, tá lá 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 lá, aleluia, aleluia. Espera.
Como é que vocês estão? Tudo bem? Eu sou a Jo e eu sou uma das pessoas que conta a história para vocês toda semana. Hoje eu tô muito feliz. A gente vem para cá sempre muito feliz, sabe, crianças? Mas hoje eu tô muito feliz, porque a partir de hoje a gente tá contando com a ajuda de uma amiga nossa para contar as histórias. O nome dela é Gisele e eu quero apresentar a Gisele para vocês. Mas a Gisele não tá comigo aqui não, na minha casa. A Gisele tá lá na casa dela. E eu não tô vendo a Gisele, como vocês conseguem ver daí. Então eu preciso da ajuda de vocês para não ficar trombando com a Gisele, tá bom? Vocês me ajudam a saber onde é que a Gisele tá? Ajuda? Legal. Gente, então diz para mim uma coisa. A Gisele tá desse lado aqui? Não? Então, será que a Gisele tá desse lado aqui, do meu lado direito aqui,
Na parte de baixo do vídeo? Não, também? Ai, José, que tá desse lado aqui. Oi, Gisele! Tudo bom com você? Querida, seja muito bem-vinda, tá? Você é muito bem-vinda aqui com a gente. Então, gente, Gisele vai nos ajudar a partir de hoje a contar as nossas histórias. Feitas as apresentações da Gisele, eu quero falar também para vocês como é que tá aqui o nosso lugar onde a gente tá, o espaço onde a gente tá. Eu tô num quarto branco, de paredes brancas. Ao meu lado direito tem umas fotos, né, uns quadros. Atrás de mim tem um monte de estrelinhas, porque a minha filha gosta de estrelas, esse é o quarto da minha filha. Eu tô vestida com um chapéu de veludo, bem macio, bem bonito, bem alto meu chapéu. Olha que lindo que é o meu chapéu. Eu tô com uma capa de estrela e lua, bem bonita também. Tô usando uma camiseta do Ministério Infantil, cheia de crianças. Ó, que bonita que é a minha camiseta. Então, muito bonita eu tô hoje, porque hoje é um dia muito especial, como eu falei, e vocês merecem que a gente venha pra cá muito bonito. Muito bem, vamos à história? Muito bem, crianças. A partir de hoje a gente vai contar com a ajuda da Gisele, porque a gente vai começar a contar histórias de uma forma bem legal, pensando em crianças diferentes umas das outras. Se você está me entendendo, é porque, como eu, você fala português. É por isso que você está me entendendo. Eu falo português, você fala português. Mas tem pessoas que falam outras línguas. Tem pessoas que não conseguem entender se eu falar com elas em português. E eu só falo bem português. Então, a Gisele, nossa amiga, está aqui para nos ajudar, porque ela é intérprete de Libras. Libras é a língua brasileira de sinais, que é a língua que as pessoas surdas se comunicam. E a Gisele vai interpretar para crianças surdas que vão ouvir nosso vídeo, tá bom? Então, por isso que a Gisele está aqui. E também eu vou fazer descrições, eu vou começar a explicar um pouco sobre o que está acontecendo aqui para que crianças cegas consigam imaginar o cenário, imaginar o que a gente está fazendo, crianças. Porque o nosso vídeo é para todo mundo, tá bom? Muito bem, ingredientes para a história de hoje. Para contarmos a nossa história de hoje, a gente vai precisar de 3 ingredientes. Primeiro ingrediente, vamos precisar, opa, de um globo terrestre feito de isopor do tamanho de uma bola de futebol, que nós vamos usar na nossa história. Para que será que eu vou precisar desse globo terrestre? Você vai saber. Nós vamos precisar também de diferentes imagens de crianças espetadas. As imagens, tá? Não as crianças. Em palito de madeira. Palito de churrasco, na verdade. Para contar a nossa história. Vamos precisar também de uma Bíblia, porque história bíblica boa, a gente precisa de uma Bíblia. São essas coisas que eu vou usar e uma outra coisa que por enquanto é segredo. Só vou mostrar daqui a pouco para vocês o que é, tá bom? Muito bem. Se você já está com a gente há várias semanas, então, você sabe que o versículo bíblico que a gente está usando para contar nossa história é porque Deus amou tanto o mundo que deu o seu único filho, caiu no globo terrestre, para que todo aquele que nele crê não morra, mas tenha vida eterna. João 3,16. Crianças, eu vou juntar o meu globo terrestre que caiu aqui no chão. Juntei meu globo. Aqui meu globo terrestre.
pensar de novo no versículo? Porque Deus amou tanto o mundo que deu o seu único filho para que todo aquele que nele crê não morra, mas tenha vida eterna. Crianças, eu estou olhando aqui para o meu globo que está na minha mão, o globo que o meu filho pintou. Estou pensando, será que quando Deus fez o que ele fez, quem contou essa frase aqui que a gente está dizendo para vocês foi o próprio Jesus, tá? Que disse isso para um senhorzinho lá. Quando Deus disse, quando Deus amou o mundo, será que ele estava falando do globo terrestre? Não! Deus estava pensando nas pessoas que moram aqui. Aqui não, né, gente? Mas que moram no mundo. Todas as pessoas que moram no mundo, adultos e crianças. Porque Deus amou tantas pessoas que moram no mundo, que deu o seu único filho. Então, Deus amou pessoas diferentes umas das outras. Deus amou pessoas, Deus amou o Pedro, olha aqui o Pedro, que é um menino que gosta muito de ler. Eu vou botar, pegar aqui o desenho do Pedro e vou aqui, ó, espetar no mundo. Pedro é um menino que gosta muito de ler. Ele é um bom aluno. E o Pedro não gosta muito de lavar o pé. O Pedro tem chulé. Deus amou o Pedro. Do jeitinho que o Pedro é. Deus amou também a Larissa, olha aqui a Larissa. Peguei o desenho da Larissa aqui. A Larissa, Deus amou tanto a Larissa, que é uma menina cega, que gosta muito de nadar e de andar de bicicleta, e que toca piano e flauta. Amou tanto a Larissa. Deus amou tanto o André e o Luiz, que são os melhores amigos um do outro e que moram numa rua sem saída. Sabe o que eles gostam de fazer, o André e o Luiz? Disputar corrida lá na rua deles, que quase não passa carro. Um vai de pé, o outro vai de rodas. Porque o Luiz é cadeirante. Quem será que ganha essa corrida, hein, crianças? Não importa. O que importa é que Deus ama essas crianças. Amou tanto que deu o seu único filho para que se essas crianças creem nele, crerem nele, elas não morram, mas tenham vida eterna. Deus amou também tanto a Sofia, que é essa menininha linda. Ó, tô com o desenho da Sofia na mão. Sofia mora numa casa cheia de gente. Mora o pai, mora a mãe, mora os avós, mora mais 5 irmãos. Tudo na mesma casa. A família da Sofia é bem grande. Mora todo mundo. Deus amou tanto a Sofia que deu seu único filho pela Sofia. Deus amou também a Bruninha, a Bruna, deixa eu botar aqui para vocês verem, Bruna, a Bruna é essa menininha aqui, a Bruna é surda e a Bruna gosta muito de futebol, ama assistir jogo de futebol e ela ama jogar futebol. Deus amou tanto a Bruna que deu o seu único filho. Para que se a Bruna crer, ela não morra, mas tenha vida eterna. Deus amou também o Tatal. O Tatal é um menininho muito amoroso, mas é bravo. O Tatal tem síndrome de Down. Deus amou tanto o Tatal que deu seu filho Jesus, seu único filho, para que se o Tatal crer em Jesus, ele não morra, mas tenha vida eterna. E assim, crianças, Deus amou
todas essas crianças, do jeitinho que elas são, diferentes umas das outras. E amou você também. E amou a mim também. Porque o que Deus quer. Porque no reino de Deus tem lugar para todo mundo. O reino de Deus é para todos nós. Do jeito que a gente é. Do jeitinho que a gente é. Diferentes uns dos outros. E porque Deus amou tanto cada um de nós, cada criança dessa, você, do jeitinho que você é, que está me vendo aí criança, que a partir de hoje a gente vai fazer os nossos cultos para que todas as crianças consigam assistir do jeitinho que elas são. Do jeitinho dessas crianças ou de outros jeitos. Não importa. A gente vai fazer o nosso culto para todas as crianças. Porque Deus amou tanto todas as crianças do jeito que elas são. Tá bom? Sabe qual é o nome disso? O nome disso é o outro presente. Eu vou guardar aqui, tá? Lembra que a gente está falando que o nosso tema é Jesus, o maior presente. Toda semana, Jesus traz algum presente. Não é? Não tem sido assim semana após semana? Qual será que é o presente de hoje? Peguei um embrulho de presente vermelho. O presente de hoje é inclusão. Sabe o que é inclusão, crianças? Inclusão é quando uma coisa é para todo mundo. Inclusão é quando todo mundo pode participar. Inclusão é o que Deus fez por todas as pessoas do mundo. Todas as pessoas do jeito que elas são. Deus disse que todas elas podem entrar no reino. Eu e você, do jeitinho que a gente é, com as nossas diferenças. Não tem problema. O reino de Deus é para todo mundo. Porque Deus amou tanto o mundo todo. Todas as pessoas do mundo. Do jeito que elas são. E agora, todo mundo pode entrar. E é por isso que a partir de hoje, a gente está contando nossa história, pensando em todas as crianças. Eu peguei aqui de novo meu globo e estou mostrando meu globo novamente. Do jeitinho que a criança é. E a criança tem que poder conseguir entender a história. Sendo ela uma criança surda, aí a gente vai ter a ajuda da tia Gisele. Sendo ela uma criança cega, a gente vai tentar explicar melhor o que está acontecendo para a criança visualizar. Tendo essa criança alguma dificuldade de aprendizado, talvez a gente vá demorar mais para contar a história um pouquinho. E nós vamos todos ter que ter paciência uns com os outros. Porque no reino de Deus tem lugar para todo mundo. O reino de Deus é um reino de inclusão. Que legal, né? Então tá, crianças. Essa é a nossa história de hoje. O reino de Deus é para todos. Beijo, até a próxima. Tchau, tchau. Fiquem com Deus.